Fiquei de férias esses dias tudinho. Nada de cair chuva esse horário. Eu tava ali, já tava querendo chuviscar. Dá tempo de chegar lá no CIA sem chuva. Se quiser chover depois, aí não tem problema não, mas deixa eu chegar primeiro. Nem sinal de baú. Sabadão. Bora. Sabadão é um bom dia pra voltar das férias, né? Também acho. Mas vamos lá. Achar.